Sábado, dia 21/5/2022, às 18 horas, primeiro Talentos Gospel Santana Music. Será um evento que marcará a sua vida. Você sairá cheio da presença de Deus. Um evento de cantores concorrendo a prêmios pela Santana Music, gravadora e produtora. A gravação de um EP com videoclipe incluso para o primeiro lugar. E ainda temos o segundo e o terceiro lugar concorrendo a prêmios. Vai ser um evento grandioso com grandes professores de canto. Estará conosco professor Michel Rando. Professor de canto, técnica vocal avançada, especialista em melisma. Elaine, professora de canto, licenciatura em música pela Unimep, musicalização infantil em Tatuí. Chico, professor de canto, técnica vocal avançada, especialista em harmonia vocal. Jefferson, cantor gospel, especialista em melismas. Júnior Góes, músico, pianista, produtor musical, engenheiro de áudio. Últimos ingressos, apenas R$10, diretamente com a diretoria. Pelo número 19987807404 ou 19988651558. Cantores de altíssimo nível. Os nervos estarão à flor da pele. Rua 13 de Maio, número 931, Centro, Piracicaba, Igreja Quadrangular e Iequê Central. Santana Music. Dando oportunidade para quem precisa de oportunidade. Crescendo sem parar.